Governo do Pará, Alubar, Atacadão, VGA, Aspeb, Reina Farma, Exa Mais. Eu e você, é hora de torcer. Eu e você, é hora de torcer. Eu e você, é hora de torcer. Começou o Parazão por todo o Pará. Começar, são 12 times que vão disputar, somente um é que vai levar. Na raça, na garra, no calor da emoção, na arquibancada as torcidas na pressão. Quero ver quem vai ser o mais forte e vai erguer a estrela do norte. Todos juntos na torcida, começou o Parazão. Vista aquela camisa do seu time do coração. Todos juntos na cultura, o Parazão está no ar. A taça, a estrela do norte, somente um é que vai levar.